Nasci em Garanhuns, no dia 2 de outubro de 1936. Eu era Barbosa do Santo, mas era Maia Silva. Eu botei Barbosa do Santo porque disseram assim que quando a pessoa casa tem que botar o sobrenome do esposo. Aí eu fiz isso, mas porque eu não sabia, né, que eu era muito criança, bem dizer, né? O que o povo mandava, eu fazia, né? Era José Cordeiro, mas não era, era José Maia Silva. O nome dele mesmo, José Maia Silva. Agora, o sobrenome da minha mãe era Maria Rita da Conceição. Ele vendia, assim, corda, era sela, coisa de carroça, de burro, de cavalo, né? Essas coisas, sela, aqueles arreios, aquelas sandálias que chamava lepe-lepe, que era de couro, né? E ela era artesanata, ela fazia chapéu de palha, fazia abano, fazia peneira, fazia essas coisas. A lembrança foi porque a gente veio de lá, porque foi assim, eu vou contar, depois eu digo. Porque o meu pai carregou a minha mãe, ela foi fugida. Ela fugiu, ele vendia essas coisas, dava feira. Aí ele morava em Correntes e ela morava em Garanhuns. Aí ele pediu um arrancho lá, como o povo chamava, né? Arrancho. Para dormir lá, para de manhã viajar para feira, né? Para dar feira. Aí o meu avô deu. Aí que quando foi, ela ia botar o almoço, o café. Aí era que ele via ela, o meu pai, né? Porque ela não saía, era desse povo preso. Aí, quando ele viu ela, se engraçou dela e disse assim. Quando a outra saiu, foi lá para dentro, aí ele disse assim: Você tem, eu gostei muito de você, você tem coragem de fugir comigo? Aí ela disse: O senhor é louco? Se meu pai me pegar, me mata. Ave Maria, se ele souber disso, ele disse: Nada, a gente foge, ele nem vai saber. Aí ela foi perguntar à irmã dela, né? Disse: Olha, esse homem aí disse que gostou de mim e me convidou para eu fugir com ele. O que é que você acha? Aí ela ficou assim, disse: Mulher, e se o nosso pai pegar você, ele mata. Ele era valente, meu avô, Ave Maria. Era tão valente nesse mundo. Aí ela disse: É, mulher, não sei. Ela disse, a outra disse: Vá, vá-se embora. Vá-se embora, que aqui a gente não sai para nenhum canto mesmo. É presa aqui nessa, só trabalhando de roça e dentro de casa, fazendo as coisas. Aí ele disse: Olha, quando for tal hora, eu dou um sinal, arrumo as bolsas. Aí assim ela fez, arrumou tudo. Aí disse: Eu vou dar um assovio. Aí assoviou. Aí ela, pronto, aí já estava com a bolsinha arrumada, subiu no cavalo, pôr-se embora. Aí a outra ficou, quando foi de manhã, que o velho se levantou, foi procurar a Ritinha, que chamava ela de Ritinha. Ah, nada de Ritinha. Aí ele foi na outra, pai foi perguntar a outra, né, cadê sua irmã? Aí ela disse: Sei não, procure ela por aí. Ele procurou, não achei não. Ah, pois se aconteceu alguma coisa com ela, você é culpada. Aí ela disse: Não, eu não sei nada não, eu estava dormindo. Aí ele disse: Pois ela fugiu, ela foi-se embora. Pois onde eu pegar ela, eu mato. Ela e ele. Mato os dois. Aí eles já estavam longe, né? Foram-se embora. Assim ela contava, né? Minha mãe contava que a outra irmã, acho que se comunicava com as pessoas, e as pessoas falavam para ela. Via lá nesse lugar, né, dando feira, que o povo se vê assim. Aí, a minha mãe morava em Garanhuns. E ele era de Correntes.
Aí vieram morando de lugar em lugar, sabe, com medo. Aí moraram em Mar Vermelho, nasceu uns filhos lá. Nasceram outros. E outro lugarzinho que eu não tenho lembrança, né, de dizer. Aí sei que vinha assim, em cada lugar ele se escondia, mas ela, com medo de eles pegarem e matar ela e ele. Aí, quando a gente saiu de lá, do lugar que eles estavam morando, né? Aí a gente veio. Para quê? Aí a gente veio, eles vieram para Belém. E desse lugar a gente veio nesse cavalo, né? Desse cavalo. Agora, porque já tinha, não sei, eu não entendi essa parte aí, como foi. Porque eu era criança, eu não sei, né? Aí a gente foi para Belém. E lá, desses outros lugares que eles foram, nasceram os outros meninos, né? Que são mais velhos do que eu. Em cada lugar, ele morava um tempo, aí saía. Ia morar em outro. E assim foi, trabalhando, vendendo as coisas deles, né? Que tinha as feirinhas das coisas que ele vendia, para chegar em Belém. Ele tinha um cavalo que aí trazia os menores do cavalo. E os outros maiorzinhos vinham caminhando. Aqui e acolá paravam, dormia, para no outro dia viajar, até chegar em Belém. Aí quando ele chegou em Belém, pronto, eu era pequena, tenho uma lembrancinha pouca. Aperreado, né, porque ele já estava velho, que ele já era do segundo casamento, já estava velho. Não podia mais trabalhar, botava roça. E o maiorzinho ia para a roça trabalhar. E o menor ficava em casa. Agora, depois, eu fui passar uns tempos na casa da minha madrinha. E lá, eu passei uns dias lá na casa dela. Era Rosa. Era Rosa. Ela só tinha dois filhos, um casal. Mas já era um casado. E ela, para não ficar só, ela disse assim, a senhora deixa essa menina lá para casa, para eu não ficar só, que meus filhos já são casados. Aí eu fiquei lá, né? Aí, depois, eu já estava grandinha, minha mãe disse, oh, você não vai mais ficar na casa de ninguém, não, vem para casa. Eu tinha, assim, uns 9 anos, por aí, assim. Aí eu fiquei lá na casa de uma mulher lá, eu gostava de ir para lá, para casa dessa mulher, lá no calçadão. Quando eu saí de Belém para aqui, foi de pé, tudinho de pé. Só tinha três filhos, a minha mãe só tinha os três mais novos, que vieram no cavalo. E os outros vieram andando para chegar quem era Piraca, e caçoar. Aí botava um no caçoar e outro no outro, e o outro sentava no meio, na serra. A gente saiu de lá cedo para chegar quem era Piraca. A gente saiu de Belém cedo para chegar aqui. Ia só de viagem, andando, eu pequena, mas lembro. Chorava que estava cansada. Aí eles diziam, chega já. Eu e mais uma irmã, que era mais velha do que ele. Desci, já morreu. E as outras, era menor, vinha a cavalo. Era Clotides, Francisco e Maria, que é a mais nova, morreu já. Essas aí já morreram, as três. Aí a gente chegou aqui, eram umas 3:30 da tarde, para 4 horas. Mas meu pai tinha um compadre lá em Belém, que disse assim, eu vou arrumar um canto que vocês vão trabalhar. Que lá é lugar que tem muito trabalho para quem tem muita família. Aí ele disse, Arapiraca. Aí a gente veio, né? Quando chegou aqui, tinha um senhor
que conhecia essa família, que tem os trabalhos, terreno. Aí disse, é o Manuel Bernardino, que ele tem terreno e planta muito fumo e ele precisa de gente para trabalhar. A minha irmã casada, que era mais velha, já tinha vindo primeiro. Sabe quem era a pirata? Josefa. É a mais velha de todas e ainda está viva. Tem 97 anos. Só tem eu e ela. Aí eu sei que a gente chegou aqui. Aí ele disse, eu vou levar vocês lá, o compadre do meu pai. Na casa do homem que ele disse que conhece. Aí o homem disse, eu já falei com o homem, dono do terreno, que vocês iam chegar. Vamos lá. Aí chegou lá, conversou, disse, a família é essa aqui. Aí ele disse, eu já tenho uma casinha aqui, para vocês morarem. Casinha de taipa. Casinha de taipa, o piso era barro. Aí a gente ficou assim, meu Deus. Mas eu, criança, para mim tudo tá bom, né? Aí a gente ficou trabalhando. Trabalhando. Aí foi quando a gente saiu de lá desse terreno, meu pai não podia mais andar nem nada, que cego. Aí a gente veio embora para aqui, para Piraca. Chegamos aqui, vamos morar ali na Rua 15. Foram sete filhos. É Francisco, primeiro é Josefa, que é a mais velha, Francisco, Clotides, Maria, Inessi, Joel e Pedro. Pronto, foram os sete, né? Aí a gente. Foi quando eu disse a você que eu fui para casa dessa mulher e eu fiquei lá, sem pai, arrumei, conheci o meu esposo, né? Perdeu visão catarata, nunca operou. Naquela época ninguém se importava com nada, né? Aí ele cegou, não pôde mais trabalhar, ficou comendo quando os filhos davam, né? Aí pronto, a gente já tinha vindo para a rua, já estava morando na Rua 15. Ali perto do. Porque você não conheceu, não? Um homem que tinha uma farmácia, o Zé Marques. Era muito conhecido ele. A gente ficou morando ali, bem pertinho, quase do comércio. Não, a farmácia era lá no comércio mesmo. A casa deles era perto da nossa, que a gente morava na Rua 15. Ali na Rua 15 tinha as casinhas fracas e tinha umas vendinhas, que primeiro não tinha supermercado, não era? Só eram as vendas. Tinha um açougue ali na esquina que desce para aquela rua que tinha a cadeia, que o povo chamava, né? Um açougue muito grande ali, que era do seu Valdemar, irmão do Neném Lucindo. Era João Donato, um senhor alto. E a filha dele é casada com Eronildo Monteiro, a filha desse homem, que tem essa vendinha. É genro do Eronides. É sogro. Sogro do Eronides Monteiro. Era muito atrasada ali a Rua 15. No comércio tinha feira. A feira era ali. Terminava lá no final, assim, lá, para pegar a rua Santa Terezinha, né? Por ali. Porta da gente não, que já era mais para cá. A feira era lá mesmo. Tinha um restaurante muito grande ali na esquina que desce para. Pro alto, que era do Finado Pio, que chamavam Pio. Era um restaurante muito grande ali. Casinha fraca, né? Não era como hoje, que as casas é tudo casa bonita, casa grande, era tudo casinha fraca. Conheci o Finado Luiz Pereira, Claudenor. Cláudio, não era outro nome, o nome de outro, me esqueci. Conhecia todo filho do Finado Luiz Pereira. Tinha a Silvia, conheci
o sobrinho do Pinaluz Pereira, que era o nome dele, não sei se era apelido ou era nome, Jesus. Não sei, parece que ele ainda é vivo, porque eu vejo o Tiago falar. E muito valente, viu? Muito valente, que é, eita povo valente ali, viu? E era os donos de Arapiraca, era eles, o sobradinho dele lá. Ainda tem. Aí conheci o povo que brigavam, né, por política naquela época. Houve tiroteio ali no comércio, brigando por causa de política. Quase que morria gente. Era uma despeita horrível com aquele povo. Aí, Ave Maria, ninguém falava nada. Se falasse, ia preso. Sei que era o finado doutor Marques, que era doutor. Era um despeitado com ele. Aí ele, uma pessoa chamou ele de noite para ir fazer um parto. Aquele senhor que tinha uma foto ali perto da igreja, seu Arthur, tinha uma foto, não era ali. Aí a esposa dele estava grávida, aí foram chamar o doutor Zé Marques para fazer o parto dele. Que quando ele chegou, ele morava ali na Praça Marques, que quando ele saiu de casa, não saiu de casa, saiu de pé, que chegou ali na praça, debaixo daqueles pés de pau, e recebeu foi a descarga. Meu trabalho era, quando eu saí dessa casa, que eu conheci meu namorado, né, que foi meu esposo, criança ainda, né, porque pessoa com 13, 14 anos é uma criança, né. Assim que eu ia, tinha uma moça ali na Praça Marques, que ele trabalhava numa casa vizinha onde eu estava, né. Aí era tempo de festa, às 9 noites de festa, ela dizia, vamos, bem pertinho, né. Aí ela dizia, vamos, aí eu pedi à mamãe, eu posso ir? Ela disse, vá. A gente ia para a festa, eu conheci ele. Mas primeiro eu conheci ele ali na praça mesmo. Aí eu sentada no, assim, mais a vizinha, né, que era mãe do doutor Geraldo, Geraldo Silva, né. Conheceu, não foi o doutor Geraldo Galegão? Pronto, era ali, vizinho, que eu morava, na casa que eu estava, né. Aí eu conheci ele da praça. Ele veio, ficou ali, veio conversar com a gente. Viu a gente na porta aí. Deu boa noite, aí falou, conversou, disse, pode me dar um copo de água? A minha madrinha não estava, que ela era professora. Sei que ela trabalhava por ali, no colégio daqueles. Aí ela tinha ido e ele chegou lá e falou, aí pediu a água, a gente deu. Aí ele conversou um pouquinho, aí foi-se embora. Deu boa noite, foi embora. Aí quando foi, do outro dia ele veio de novo. Aí conversou, aí disse assim, como é o seu nome? Aí eu disse, né? Aí ele disse, eu gostei muito de você. Você quer namorar comigo? Aí eu disse, oxe, quero nada. Quero não, eu não sou. Ah, Maria, se a minha madrinha souber. Aí ele disse, não, mas não tem nada de mais não, a gente namora e tudo. Depois a gente acerta para casar, eu quero casar. Era Edith. Aí ela chegou, falou boa noite, aí disse, ela não falou nada, nem brigou nem nada. Quando ele foi embora, aí ela disse, quem é aquele rapaz? Aí eu disse, aquele rapaz, ele me conheceu aqui e disse que queria namorar comigo. Ela disse, o quê? Você é uma menina dessa? Criança, você não pode namorar, não. E se a sua mãe souber, ah, Maria, disse que eu não estou tomando conta de você, né? Aí, que assim, quando ele
apareceu de novo. Aí eu disse, ele disse, não, vamos lá na casa da sua mãe. Aí quando foi no sábado, aí eu fui, de dia, né? De tardezinha. Aí cheguei lá, apresentei ele. Aí ele disse, só eu vim aqui para falar com a senhora. Eu conheci essa menina e eu quero. Falei para namorar com ela, ela disse que não queria. Eu quero saber se a senhora aceita. Aí ela disse, meu filho, essa menina é muito nova. Ela não pode namorar não, né? Ele disse, não, mas se preocupe não, que eu não vou enrolar ela não, eu vou casar com ela. Aí a minha mãe disse, você vai fazer isso mesmo? Oh, estou dizendo à senhora que eu vou casar com ela. Isso é, então pronto. Aí a gente se conheceu. Aí quando eu voltei para casa da minha madrinha, aí eu disse, menina, você vai casar? Aí eu disse, é, mas não é agora não. Vai dar mais tempo. Mas ele queria logo, né? Sei que a gente se conheceu, namorou. Aí eu fui trabalhar para poder comprar as minhas coisas que eu não tinha quem me desse. Meu pai não podia. Ele fazia bica, depósito, você sabe o que é, não sabe? Já fazia, eu conheci ele já trabalhando assim. Fazia aguador, fazia ralo, ele fazia ali na Rua 16, que eles moravam ali. Aí fazia, naquela época não tinha muita coisa ali, não, muita mulher, assim, não tinha, era lá com umas casinhas velhas. Aí ele trabalhava lá, morava lá, mas os pais trabalhavam. Fazia aguador, fazia tudo, ralo, né? E deu muito trabalho, deu muito, como é que diz? Emprego, né? Para as pessoas que ajudaram ele, né? E ele também ensinou. Ensinou o meu irmão mais velho. E ensinou um bocado de gente. Aí o dinheirinho, a que se ajudava quem? Ele não queria, né? Não, eu não era casada ainda, não. Nessa época, não, que eu trabalhava. Eu estava trabalhando para arrumar o dinheirinho para comprar umas besteiras para mim, né? De lençol de cama, de essas coisas assim, de toalha, né? Aí, pronto, a gente. Ele também custou pouco. A gente casou logo. Meu filho, eu não me lembro não, mas eu acho que foi um. E botar fumo dos vará, quebrar fumo, né, essas coisas, amassar anduba. Aí eu sei que saía com meu cunhado e a minha irmã, que era o mais velho que trabalhava, e a minha outra irmã, que é mais velha do que eu, a gente trabalhava. E aí ela arrumou também um namorado que trabalhava na fábrica de bebida, onde eu disse que era ali atrás. Pronto, ela arrumou um namorado ali que trabalhava lá e assim a gente casou, todas as duas no dia só. Quem foi? A Nessi. Casou no mesmo dia que eu casei, foi nós duas que fomos casadas. O namoro era ele lá e eu na minha casa. Eu vim me embora para morar como eu disse, já na Rua 15 ali, né? Já casei ali, compramos as Casar. coisas e vamos casar, né? Não, besteira, ninguém não tinha dinheiro mesmo. E para pagar aluguel de casa, que a gente trabalhava, tinha que pagar aluguel da casa que morava, os meus irmãos mais velhos. Foram-se embora procurar trabalho. E o meu pai não fazia mais nada, ficava esperando o que desse, alguma coisa, né? Para viver. Aí a gente passou meio aperreio, porque o dono da casa, cego, não trabalhava mais, né? Era alugado ali na Rua 15. Aí pronto, a gente sofreu um pouco, mas graças a Deus. Eu estou aqui, minhas irmãs morreram todas,
Só tem uma e eu. Ah, faleceu depois que eu casei. O meu pai faleceu. Mas a minha mãe, custou ainda para morrer. Custou. Passou muito tempo ainda. Cemitério aí, doutor. Aí, no Pio XII. A minha mãe foi enterrada, minha sogra, meu sogro. Eles vendiam nos burrinhos. Aí tinha um bocado de jarro, eu enchia tudinho, cobria, amarrava com um pano a boca da jarra. E ali ia usando. E às vezes, para lavar roupa mesmo, a gente tinha que lavar no tanque que tinha, lá no finado Lino de Paula. Rua 16. É, todo mundo ia lavar roupa lá, de pé. Ah, ia de pé. Quem tinha carroça de burro, botava na carroça e levava. Quem não tinha, amarrava as trouxas, botava na cabeça e ia lavar. Só tinha as barras de sabão, que eram as barras assim grandes. Hoje é 5 pedras. Mas naquela época era barra de sabão. Tinha sabão amarelo, azul, essas coisas. Fui morar com a minha sogra, porque a casinha deles era grande. Aí eles deixaram, tinha um compartimentozinho assim pequeno, que eles tinham só 3 filhos, casaram, três casou, ficou só os dois mais novos. Aí ela disse, aí vocês vêm morar aqui enquanto ele, né, pode ajeitar uma casinha. Aí a gente moramos lá. Dividiu a casa, ele comprou umas coisas. Coisinha pouca, né? Que não podia comprar nada mesmo. Ele sustentava o pai e a mãe e os irmãos. E o velho não trabalhava mais, que já era velho. Seu Manuel é branco. Manoel é branco. E o filho ficou também pro Zé Branco, que é o meu esposo, né? Chamava ele Zé Branco. Aí eu sei que a gente viveu. Nasceu 3 filhos lá, depois a gente nasceu. Primeiro foi a Saleta, aquela que está ali. Segundo foi o Rosival. Terceiro foi a Arlete. Nasceu mais uma menina que morreu. Aí a gente ficou lá, ficou quando foi. Eles foram crescendo, né? Foram trabalhando, ajudando. E ele também ajudando, trabalhando, trabalhando. A gente comprou aquela casa de lá, lá da rua Expedicionário. Compramos o nome dele era José. E aí? José Orive. José Orive. Lembrei. A mulher dele era uma morena. Aí a gente comprou aquela casa. Eu já estava grávida da Arlene, da minha filha, da Arlene. Aí a gente aperreou, ele disse, vamos, você já vai ganhar esse menino, é lá, não é aqui. Aí a gente quase todo dia ia lá para eles ocupar a casa. Deram um amassado para desocupar a casa. E eu aperreada, já ganhando a menina. Aí quando foi um dia eu fui lá e disse, ó, mulher, vocês procuram meio, a gente já comprou a casa, já pagamos, e agora a senhora procura o um jeito para morar, porque eu quero vir ganhar essa menina aqui. Aí sei que arrumaram uma casa e eu fui me embora para lá. Pronto, aí lá nasceu os outros, né? Nasceu. Primeiro foi a Arlene. A primeira filha foi a Arlene, que eu já estava grávida. E depois foi nascendo os outros, né? Vou dizer o nome. Tudinho. Nasceu a Salete, a Arlete. Não, a Salete já foi de cá. E a Arlete. Aí nasceu esses outros. Rosa, a Sandra, Sidelma, Suzy,
Lidiane, o Itinho, que é o de Maceió. Sim, o Assis, o Lulo é minha cabeça, tá vendo? E Assis. Oi, aí. Ajudava quando o menino estava tudo dormindo. Aí ele dizia, Luzia, vem aqui para você me ajudar aqui. Aí botava as... Porque de primeiro, os ralos eram feitos de folha de lata. Eram umas folhas grandes assim. Chega, brilhava. Aí ele dizia, eu vou marcar aqui. Pegava o compasso, marcava quanto ralo, marcava do outro lado, aí pegava a régua, uma régua, e dizia, ó, risca aqui. Aí eu riscava tudinho, ralo. Aí dizia, agora aprenda a cortar. Aí eu pegava a tesoura, aí cortava tudinho. Aí ele virava as cabeças do ralo, de um lado do outro, e fazia o formato do ralo. Aí dizia, agora pura aqui os buraquinhos para pregar na grade. Furava 200, 300 ralos. Eu fazia isso de noite. Aí ele dizia, agora vamos pregar as grades, para botar os ralos. Aí cerrava as grades tudinho e me ensinava. Eu me sentava assim e pregava as grades tudinho, pregava direitinho. Depois eu pregava os ralos na grade, aí já fazia o moinho certo, para no outro dia a pessoa já vir buscar. Já tinha falado para comprar 300 ralos, 200 ralos para dar feira, né? Aí dava feira no lugar, mas era assim. Pintava aguador, que os aguadores também eram de folha de lata, tinha que pintar para não enferrujar. Eu pintava por dentro e por fora, e às vezes eu tinha criança, eles eram pequenos, tinha pequena ainda, eu ficava com aqui do braço, segurando ele e pintando aqui com essa mão, os aguadores. Aí quando terminava, o povo levava, quando secava mais um pouquinho, mas era assim. Ele tinha um radinho pequeno, tinha televisão, a primeira pessoa que comprou televisão. Ali, foi a gente. Foi o primeiro televisão dali da rua que a gente morou. Ah, enchia a casa de gente para assistir. Ficava na janela, que as portas eram dessas portas partidas, né? E uma janela, e o povo ficava na janela, e os outros, eu posso entrar? Entra, agora sento no chão, que eu não tinha cadeira para todo mundo, né? Mas quando melhorou mais as coisas, a gente comprou sofá, comprou tudo. Também meu filho cria um monte de filhos, né? Tinha novela e tinha outros programas. Dali morava o compadre Antônio Sertanejo. Morava Dona Alzira, finada Arthur. O seu Zé Lima. Então hoje o Aldo lembra. O filho dele, né? Que é delegado. Aí outras pessoas que moravam mais para lá, tudo ia assistir televisão lá. Aí sentava no sofá, sentava, que eu tinha um tapete muito grande. Ele sentava tudo no tapete. E era assim. Era o posto Seu Alonso. Foi um posto depois, mas era uma sorveteria. Tinha uma sorveteria ali. E tinha na frente logo. Tinha uma casa com uma alfaiataria que era do finado, do seu Neco. Finado não. Do finado, do seu Neco. Era ali. E ali tudo era calçada. E tinha casa desse lado, da minha casa. Da casa, da lanchoneta ali. Tinha um bocado de casa.
procurava umas pessoas lá que eu não me comunicava muito com eles, não. A dona Banzinha, também que morava ali, eram meus vizinhos ali. Outra mulher que era três casas que tinha ali. E era assim. Passava desfile, passava bloco. Não, ali nunca passou não, bloco de carnaval não. Era para lá, mas ali não. Passava só desfile. Tinha escola de samba, passava muito na outra rua. Da Maria Aparecida, era dela. Os blocos dela dançando, aquela menina que morreu, Hilda, nega Hilda. Saía era no chão, dançando, fazendo, dando aqueles pulos, fazendo aquelas coisas. Lembro muito, era a rua, ficava cheia de gente nas portas, tudo olhando. Na igreja daí, do comércio. Não tem a igreja onde é o comércio? Era o padre Antônio Lima. Não. Era o padre Antônio. Era só o padre Antônio. Eu conheci ele como padre Antônio. Tem o Epitácio, mas não foi ele que fez meu casamento. Quem fez foi o padre Antônio. A minha roupa foi alugada na rua 15, dona Marieta. A mãe daquele menino que tem um colégio. Não, a filha deles. A filha que eu aluguei a minha roupa é a mãe da Toninha. Ela morava para baixo da casa da gente, era a rua aqui. E era a minha costureira, que eu aluguei o vestido a ela. Eu, a minha irmã, a mãe dela. E conheci a Toninha, conheci o filho dela, o Calego. Eu já estou esquecendo o nome dele. A casinha era boa, a casa é boa, a casinha era boa, não era fraquinha, muito fraquinha, não. Tinha, não, era assim, só tem um quarto. E a casa era grande, mas o povo não sabia fazer casa, né? Fazia uma coisa grande, uma parte grande demais, e não fazia o resto que tinha que fazer, né? Aí a gente comprou ali os dois lados, né, que é dois lados. Ele fez um salão para lá, para o outro lado, para trabalhar. E a gente ficou na casa. Aí não tinha quarto. Não sei se você lembra de cama de campanha. Tem umas camas que abrem, botam em todo lugar. Você chegar aqui, você pode botar uma ali, pode botar outra aqui, quanto que você quiser. E bem cedo, só faz fechar e guardar. Aí eles dormiam. Tudo na sala, na sala de janta, nas camas de campanha. Aí. Tinha, já tinha. Na outra casa já tinha. Quando a gente morava lá, água não tinha. A gente comprava água. Comprava umas pessoas que vendiam as cargas de água naquelas ancoretazinhas. Aí a gente comprava para cozinhar, para beber, para tomar banho, para tudo. Eles vinham, eles carregavam dali da bananeira, que tinha uma binação de água ali, e ele, todo mundo carregava de lá. E eles vendiam. Acompanhei muito a procissão. E antes era de lanterna acesa, a lanterninha, o povo tudo com a lanterna, a velinha dentro, cobertinha, só era aberta em cima, até por causa do fogo. Era nove noites, era bom. A rua, oxente, era a coisa mais linda ali no comércio de gente. Ele tinha um grupo da Legião de Maria. Era Nossa Senhora do Bom Conselho, não era? Era. A gente se reunia na quinta-feira, lá na sede, ali na rua do Compadre Zé Nunes, que tinha as bicicletas naquele salão. Vizinho o salão das bicicletas, né? Aí se juntou os sócios da Legião
E compraram o salão para ter a reunião, né? Negócio de católico, de coisa, de ler a Bíblia e rezar texto nas casas, que a gente rezava muito texto nas casas, que o povo chamava. O carrinho a pampa dele com o som em cima e rezando e cantando, né? Que era muito alegre. Gostava muito de rezar, ensinou a muita gente a rezar, que muita gente não sabia o que era rezar. Olha, meu filho, e ele fez muita gente que era intrigado se falarem, que era uma intriga, aí ele saía, convidava o povo, ia nas casas, ó, meu filho, vamos lá, vamos hoje para tal canto que tem uma reunião. E a gente vai se reunir para rezar. E tudo aí o povo atendia, né? Ia. Aí quando chegava lá que iam rezar, que a gente terminava a reunião, que ia rezar o Pai Nosso, de mão dadas, aí ele dizia logo: olhe, quem tiver intrigado aí, pegue na mão, porque passa de desintrigar, né? Aí o povo ficava assim, sem querer pegar na mão, porque era intrigado, como era que ia pegar? Aí ele dizia: ó, meu filho, Deus não quer intriga, Deus quer o amor, né? Vamos viver no amor. Eu quero todo mundo de mão dadas. Aí todo mundo pegava na mão. Era desse jeito. Aí que quando terminava, ele dizia: agora, cada um dê um abraço e perdoe seu irmão. Não ensinava, né? Ele era uma pessoa que ensinava tudo de bom. E o povo, olha, se abraçava que chorava. Outros diziam: eu não sei rezar, não. Quando ele dava o texto: ah, meu filho, reza agora esse mistério. Ah, não sei não. Sei não rezar. Eu disse: mas eu vou acompanhando com você. Eu vou dizendo, você vai dizendo, você aprende. E assim, o povo rezava, aprenderam. Tem muita gente que hoje, quando me vê, chora, lembrando da reunião e dizendo assim: eu agradeço, meu Deus, ao irmão Zé Barbosa de ter me ensinado tanta coisa boa que eu não sabia. Olha, não fez muita, muita coisa? Fez. Convidado pelo compadre Zé Nunes e o compadre Galdino. Pronto, era eles que tinham esse grupo. Ele não sabia ainda que existia, né? Da Legião de Maria. Aí eles convidaram: vamos assistir, compadre, o um texto lá da reunião, lá no salão que a gente se reúne. Aí ele foi. Quando chegou lá, aí já botou o nome. Aí ele era presidente do grupo. Se a gente viajava muito para ir assistir festa da Legião. Ele fretava ônibus para ir todo mundo, quando a pampa não cabia, que era muita gente. Aí dizia: eu vou, eu vou. Aí ele tinha que fretar o ônibus. Ia para São Sebastião, ia para Craíba, ia para Bom Sucesso, para Pindorama. Para esse lugar, tudo a gente ia. Convidasse, hoje tem um texto na praça, ele dizia. Hoje, quando a gente chegava lá, já estava cheio de gente. Porque gostava. Começavam às 8 horas, terminavam umas 10 horas, mais ou menos. O povo gostava que só. E tinha a via sacra, que a gente fazia de porta em porta, rezando. Tudo isso tinha. Não era do tempo certo, porque tem o tempo da via sacra, né? O tempo da Semana Santa, né? Não é isso? Pronto, aí a gente saía de casa em casa. Botava o carro na porta, botava a lâmpada e a gente fazia via sacra, ia fazer em outra casa. Fazia aquela rua todinha por ali, do Baixão. Tinha as irmãs que acompanhavam a gente, era a irmã Bebé. Você conheceu? Umas baixinhas dali da rua, do Baixão. A irmã Bedi, que é a irmã dela. É de lá, a Maria, que é a sobrinha. Eram essas pessoas que acompanhavam. E mais gente, né? Tinha muita gente ali.
conversava, dava conselho. Oh, é assim, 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 assim. Cuidado da sua vida. Saiba com quem anda, quem são seus amigos. Ele não saía se não fosse comigo. Para todo canto eu tinha que ir. Às vezes eu nem queria ir. Mas ele, vamos, vamos, vamos. Aí eu dizia, estou tão cansada. Deixe tudo aí, ele dizia. Deixe tudo aí, vamos embora. Dia de domingo eu fazia feira com ele. Era com ele. E deixava em casa, assim que deixava, ele dizia, agora vamos embora. Vamos viajar, vamos agora para São Sebastião. Ainda que tomasse conta. Era assim. Oi, gostar de mulher, de mim, ele gostava muito. Oi, eu estava na cozinha, fazendo qualquer coisa, lavando prato, fazendo coisa. Quando eu pensava que não, ele chegava por detrás, me abraçava, me beijava. Dizia, olha aqui que eu trouxe para você, uma rosa. Toda vez eu duvidava ele sair para onde ele estava trabalhando, ele procurava. Se tinha flor, qualquer flor que ele encontrasse, até uma flor de maracujá ele trazia para mim. Quando eu pensava que nele me abraçar, me beijar, toma, que eu trouxe para você, eu não achei uma rosa, que lá onde eu estava não tinha muito jardim, tinha só uns pés de maracujá, eu peguei. Às vezes as florzinhas de jardim, que tem uns cachinhos assim, bem miudinhas. Você não já viu as florzinhas assim, que o povo planta assim, né? Aí ele tirava aquele cachinho e trazia. Era desse jeito. Melhor do que aquele, eu acho que não existe, não. Pode existir igual. Mas hoje, na época que a gente estamos, é muito difícil. Muito, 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 muito. Dizer, ó, eu trabalho, tudo que eu trabalho é para os meus filhos. É para os meus filhos. Eu não tenho riqueza para dar a eles, não tenho herança, boto para estudar. Boto meus filhos para estudar, para amanhã ou depois, eles terem de que viver. E graças a Deus foi isso que ele fez. Formou todos, né? E todos vivem do seu trabalho. Graças a Deus, meu Deus. Eu agradeço muito a Deus, a Jesus Cristo, a Nossa Senhora, que é a nossa mãe, né? Que nos protegeu. E agradeço a ele de ser um homem tão responsável por tudo, né? Criou tudo. O povo, às vezes, quando me encontra, diz assim, ô, Dona Luzia, como foi que a senhora criou esses filhos? Tudinho. Eu digo, minha filha, não fui eu que criei, foi Deus. Eu ajudei, já dei uma ajuda, mas quem criou foi ele. Por que você pensa, criar o tanto de filho que eu criei, sem empregada, sem ninguém, só dos meus esforços, né? Lavava, passava, levava para a escola, tudo. E nunca faltou nada. Para nenhum. Graças a Deus. Nunca faltou. Nunca faltou. Às vezes, naquela hora que eles iam para a escola, dizia, mamãe, o que é que eu vou levar? Aí eu dizia, eu tenho, meu filho, aqui. Aí descascava uma laranja, descascadinha, partia, botava na, embrulhava com guardanapo, botava na vasilhinha do lanche e ele levava. Não ficava sem o lanche, né? Quando eu não fazia isso, dava o dinheiro do lanche. Foi aquele, ele nunca disse assim, não tenhamos. Ele nunca disse. Graças a Deus, ele nunca faltou. Tudo estudaram, se formaram, estão tudo formado. Graças a Deus. Salete, Rosival, Sandra, Assis, Lula, Suzy, Cidelma, Arlene e Natanael, Lidiane,
Mariana e o Tiago. Tive 13 filhos. Era Comadre Manjinha, Maria Crente, Norberta e Nitinha. Era essa. Para criança foi meio pesado, né? Ela não, que ela nasceu, não tinha mais os outros, ainda não tinha, né? A minha sogra. Foi o primeiro neto dela, primeira neta. Era um amor da vida deles. Ela comprou até uma cabra para dar leite, para tirar leite para ela comer. Ela foi felizada. Ainda hoje é, graças a Deus. Em 2000. Tem 20, vai fazer 22 anos, né? Ou já fez? É. Já fez 22 anos. Ele teve câncer no intestino. Sofreu um bocado. A Arlete levou ele muito para Maceió, para o médico, para exame, para tudo. Ele só dizia assim, que sentia uma dor. Uma dor, e eu sei que dessa dor ele vai morrer. Aí eu digo, não, é não. Ele disse, olha, não tem para onde ir, não tem pra conversar, não, é isso mesmo. Aí quando descobriu que o médico tirou o exame, né? Fez o exame, tudo, aí viu. Olha, tá com câncer no intestino. Vamos fazer a hemodiálise, fisioterapia, fez, passou. Rádio. É, sei que foi coisa assim. Aí ficou lá no apartamento de uma tia da Catarina, da mulher do Lula, que tinha um apartamento, ele ficou lá. E aí, quando terminaram de fazer a quimioterapia, aí vinham-se embora, né? Mas ele sofreu, o médico só deu 3 meses. Já saía coisa do braço dele, que ele estumou. De vez em quando, virou uma ferida assim lá nele aqui. Ele pedia para não ir não pro hospital. Deixou morrer em casa. E a gente fez os gostos dele. Quando foi? No dia dele morrer, quem cuidou muito dele foi a Arleta, era quem cuidava dele. E eu lá, né, tomando conta dos trabalhadores na oficina. E com a minha lanchonetezinha para arrumar algum trocado, porque ele estava parado, né? Deus, porque ele tinha um trocado em casa, né? Que nunca faltou. Mas eu tinha que manter lá também, né? Que o povo estava trabalhando. Aí ele, com as horas, estava tudo aqui, estava a minha nora, meus filhos todos, tudinho aqui. Aí ele disse, olha, vamos rezar. Aí pediu para todo mundo rezar, desse dia eu estava também. Porque já era tardezinha, eu já tinha vindo de lá. Aí ele pediu para todo mundo rezar, cantar o hino que ele gostava, na Legião que ele gostava. Pediu para cantar, a gente cantou. Aí ele disse, olha, meu filho, vou dizer a vocês agora. Vocês, eu vou me embora. Que eu sei que eu vou me embora. Já está quase na hora. Aí um dia ele olhou assim para a janela do quarto, aí disse assim, ô Arlete, quem é essa mulher tão bonita que está aqui na porta, na janela? Ele vende, né? Uma mulher. Diz, ele quer uma mulher tão bonita, toda vestida de azul. Nossa Senhora, né? Toda vestida de azul. E olhando para ele. Aí ele disse, estou vendo aqui uma mulher tão bonita, de azul, está olhando para mim. Ela disse, é papai, não sei não. Aí ele disse, olha meu filho, agora vocês cuidado na vida,
viva direitinho, viu? Acabe com bebedeira, não vá beber mais, fora do comum, sabe? Que isso aí não traz saúde para vocês nem para ninguém. E eu peço que vocês se unam, que ninguém aqui, graças a Deus, nunca andou brigando. Os irmãos nunca brigaram, graças a Deus. E tome conta da sua mãe, viu? Cuidado com ela. Todo cuidado. Eu vou-me embora, mas vocês tomem conta dela. Aí começaram a chorar, todo mundo. Disseram, chore não, que tem que acontecer isso mesmo. E pronto. Quando der vontade de você chorar, você reze. Reze por mim. Pronto, aí. Só fez se virar assim, deu uma agonia, se virou. Pronto. Morreu, não deu, não gastou tanto assim da vela. Bastante morreu. Porque eu vou lhe dizer uma coisa, ele viu Nossa Senhora. Viu? Ela veio buscar ele naquela hora. Ele dizia, ainda não é hora. Antes, né? Ainda não é a minha hora. Aí quando foi naquele dia que ele viu, ele disse, é, já chegou a minha hora. Mas morreu tranquilo, o padre veio antes, confessou ele, conversou com ele, que o padre gostava muito dele, o padre Zé Neto. Gostava muito. Aí foi-se embora. Mas para mim foi ontem, foi hoje. Porque a falta, meu filho, de quem tem um esposo bom, sente. Porque uma que eu fiquei parada sem sair para nenhum canto, né? Porque minha companheira é ele. Era para missa, era para feira, era para rezar terça, era qualquer coisa era ele. E hoje, acabou. Pronto. Eu olho assim, disse, meu Deus. Pessoa, não tem a pessoa. Essa semana eu chorei um dia, que só, chorei tanto desse mundo. Ali na cozinha. Lembrando, porque não tinha um domingo que eu não saísse. Chegava da missa. Ia para a feira, quando chegava da feira, vamos embora. É. E hoje? É. Gosto de brincar, eu gosto. Mas acabou que eu nem tenho mais força para isso, né? Uns 2 anos atrás, não foi, Sandra? Uns 2 anos atrás. Ainda estava porque quando eu... Porque agora eu estou também com essa perna assim, não posso nem andar daqui para ali, é me arrastando. Eu acho que pode, é Covid. Gripada, né? Gripada, e deu febre um pouquinho, e tossindo muito. Aí a menina disse, vamos pro médico. Quando chegou lá, quem examinou, tirou o negócio, aí tava Covid. Aí pronto, já fiquei internada. Dor de cabeça, febre. Febre deu pouca, né? Não deu muita não, mas dor de cabeça. E cansaço. Um cansaço que eu estava morrendo. Sei que passei 13 dias lá. Aí, quando passou os 13 dias, passou uns dias que eu mando o remédio com aquele negócio, como é que diz? Que bota no braço para cansaço, não sei o que é lá. Tem um nome lá que eu não sei o que é. Aí, fui melhorando. Toda hora estava lá, tinha uns que eram amigos do Itinho, aí tomaram conta muito de mim, sabe? Era enfermeira, era doutora, era doutor, distante vinha outro, como é que a senhora está? Diga, está sentindo alguma coisa, diga mesmo. Aí vinha as alimentações certinhas, né? Alimentação certa, e o remédio, pronto, e eu... Passei 13 dias. Quando eu passei os 13 dias, aí, quando estava antes, aí eles fizeram exame de novo, para ver se eu já estava boa da Covid.
Aí já estava boa. Ele disse, graças a Deus, a senhora já está bem. Minha luz brilhava tanto, chegava um, vixe, que coisa tão linda. Eu nunca vi uma coisa tão linda como essa comigo. Aí chegava outra. Mas não é fofinha, repara para aí. Tão bonitinha. Eu digo, oh, meu Deus, uma beleza dessa. Aí sei que graças a Deus me deram alta, vim embora. Era com o meu tecinho aqui na mão, enganchado aqui, não tirava. Era o dia e a noite, rezando para Nossa Senhora, pedir a Jesus Cristo pela minha saúde, para eu voltar para casa, boa, para tomar conta da minha casa e das minhas pessoas, né? E ela me ouviu, pediu o filho dela e ele me ouviu, ouviu ela também, né? E eu estou aqui. E muita gente morreram. No quarto que eu estava, tinha três, não era? Comigo, quatro. Não, três comigo. Pior do que eu. Chegaram muito pior do que eu, porque aquela mulher, de lá do canto, bom, ixi, Maria, deu um... Ela paralisou. Ficou sem fala, não falava, não se mexia, nem nada, e eu vendo aquilo tudo. E passando pela porta do quarto assim, que o quarto era aqui, e aqui passava o corredor, e eu vendo o povo passado, já enrolado, que tinha morrido. Passando para botar para lá. E outros gritando, a noite todinha, grito, grito, oi, oh, oi, oh, meu filho, pelo amor de Deus, é muita, muita, pessoa passa por muita coisa ali, viu? Chorava, chorava, uns choravam, outros gemiam, outros gritavam. E eu sem dormir, não dormia não. Tinha uma mulher perto de mim assim, que gritava tanto, esse mundo chorava tanto, oi, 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 oi. Chamava pelos filhos, chamava pela filha, chamava não sei por quem. E a pessoa ainda mais piora. Saiu eu e outra. E as outras ficaram lá, não sei que hora. Mas morria gente, viu? Disse, olha, aquele ali já embarcou. Eu falei, Nossa Senhora, pelo amor de Deus, me segura, pelo amor de Deus. E o banho? Banho para a pessoa tomar da cama, sem sair. Elas com uma bacia de água tão fria nesse mundo, que batia no seu corpo, parecia que estava dentro de um gelo. Eu, oi, minha filha, pelo amor de Deus, avó, mas é assim mesmo. Aí eu digo, meu Deus, me ajude que eu já saio daqui. Acostumada com meu banho quente, né? A pessoa ir para o canto para tomar um banho de água gelada bem cedo. É, tá sério. Quem podia, ia para o banheiro. Mas quem não podia, tomava na cama mesmo. Fiquei tão alegre, agradeci tanto a Deus, a Jesus Cristo, a Virgem Maria, por eu ter me recuperado. Quando eu fiquei boa, fui para a missa que eu tinha prometido, que assim que eu saísse de lá, que eu estivesse andando, estivesse boa, eu ia pagar. Né? Ir para a missa. O primeiro canto que eu ia, era para a igreja. E fiz isso, graças a Deus. Estou aqui, agradecendo a Deus. Foi um milagre. A minha idade e tenho diabetes. Foi isso, que eles, todo mundo se admirou. Essa casa não mudou nada, só as casas que remodelaram aí, né? Compramos essa casa, seu José. Zé Ferreira, não era? Como era? Não era. Zé Rodrigues. É o seu Zé Rodrigues. É construtor. Ele era construtor. Aí eles compraram, fizeram essa casa, ele e os filhos. Aí a gente estava procurando uma casa para comprar, uma casa maior, né? Que aquela de lá não estava dando mais para acumular os filhos, né? Muito filho e a casa pequena. Aí a gente comprou essa daqui. A mulher dele não queria vender, mas ele queria porque queria vender. Disse, eu vou vender, vou comprar outra menor e não sei o quê. Ele estava aperreado para pagar
uma dívida de 300. 300, não era? Era R$ 300 que ele estava devendo. Não sei não, era um dinheiro. Aí ele não tinha dinheiro. Aí, se eu vou vender. Vocês assumem o dinheiro que eu devo lá. O restante do dinheiro, né? Que ele, foi um empréstimo que ele fez e tinha R$ 300 para pagar. Aí a gente, vamos fazer o um negócio. Graças a Deus, fizemos o um negócio. E eles foram morar numa casa em outro bairro ali, da Primavera mais para lá. Pronto, mulher, menino, olha, eu queria que você visse. Tinha um jardim aí. Cada pé de rosa, a coisa mais linda. Os pés de rosa, os pés de palmeira, os pés de coisa, tudo plantado. Aí no dia que ela saiu, ela arrancou as coisas tudinho e jogou no meio da rua. Pense. Uma pessoa. Aí, quando a gente chegou aqui, que abriu, eles deram a chave que a gente abriu, tava as plantas, tudo no meio da rua, que ela arrancou tudo e jogou. Mulher de uma natureza ruim. Aí ele disse, tinha um documento ainda para assinar, né? Lá, com ela e ele. Aí ele disse, olha, seu José, vamos assinar logo esses papéis, porque eu não sei quando é que eu vou morrer, que a gente está vivo, mas não sabe a hora que vai. Vamos logo assinar. Aí José deu o papel, ele assinou. Aí José disse, e a sua esposa? Aí disse, vamos lá. José disse, se ela não quiser assinar? Aí José perguntou até ele assim, você quer que eu lhe dê mais alguma coisa? Por causa que você está assinando, ele disse, não, senhor, nada a ver. O senhor já me pagou e já acabou. Aí foram lá, quando chegou lá, para ela assinar, ele disse, oi, marido, marido dela disse, oh, eu trouxe aqui um documento para você assinar. Também ela não disse nada. Pegou o papel e a caneta, assinou, ele disse, graças a Deus. Porque se eu não tivesse feito isso, ela ia tomar a casa. Porque não tinha assinatura, é? Aí, graças a Deus, vem ela mesmo. Agapito Magalhães, eu acho que quem conheceu foi José. Ele trabalhava muito para esse povo. Deputado Nezinho. Trabalhou muito tempo, a dona Paula, a Ave Maria, gostava tanto dele. Aí chegava lá, vá fazer um serviço, seu José, lá da minha casa, tem uma bica para fazer, tem isso, tem aquilo. Gostava muito dele. A Arlete, ela gostava tanto da Arlete e o deputado Nezinho também. Às vezes ela tinha uma viagem para fazer para Maceió, para ir resolver umas coisas lá. Ele dizia, vamos que hoje vou para lá. Vamos. Aí eu levava ela, chegava lá no apartamento onde as filhas dele estavam, ela ficava. E assim, toda a vida a gente teve amizade com eles. Graças a Deus, são pessoas ótimas. Não tenho o que dizer deles, são gente boa, graças a Deus. E a rua está muito boa agora, porque está asfaltada, né? Graças a Deus, naquela época não era. Era um calçamento todo esburacado, todo ruim, e agora está tudo bom, né? Toda a rua tão bonita, graças a Deus. Eu acho ótimo morar por aqui. Eu queria poder andar, né? De sair daqui como antes eu andava, de pé. Quando meu esposo faleceu, eu saía daqui de pé para ir para lá. Para a lanchonete. 5h30 da manhã. Pegava minha bolsinha da roupa, pegava meu tecinho, ia na, rezando até chegar lá sozinha e Deus. Sozinha e Deus. Ia para lá, para fazer minhas coisas. Tomar conta da oficina, era na lanchonete e na oficina. Na lanchonete e na oficina. Para prestar atenção, era? Que era o que estava acontecendo. Ficou os dois que trabalhavam, não, ficou. Só um, que o outro já tinha morrido. Francisquinho já tinha morrido, que trabalhava lá.
Só tinha o Cício. Agora não está se sentindo mais não por causa da doença, né? Mas antes era todo mundo. Estava tudinho aqui, que a casa ficava cheia. Tinha amigo secreto, tinha tudo. Aquilo era uma beleza. Agora acabou tudo. Vai voltar, vai voltar. Deus queira, né? Ah, foi mais nunca. Eu ia para Garanhuns, sabe quando? Quando eu viajava para Maceió, para o Recife, que o Lula estudava lá, aí eu ia. Quando o Iti estudava, eu ia para Maceió. Eu passava em Garanhuns, era porque ele primeiro passava por ali, né? Para poder ir para Maceió, para o Recife. Lembro tanto, eu viajava 11 horas da noite. Daqui, sozinha. Quero não, nunca ir embora, Deus me livre. Gosto daqui. Acho bom. Eu acho que eu não penso mais em coisa. Não, por que é que eu vou pensar mais? Já estou no fim da vida, o que é que eu quero mais? É assim mesmo. Antes eu pensava no carrinho. Quando eu não tinha carro, hoje não, que a Arlete tem, né, carro. Mas eu pensava no carrinho, para andar, quando eu quisesse ir. Mas não consegui. Estou satisfeita, porque estou vendo meus filhos tudinho, para mim é uma riqueza. Meus filhos são meus anjos. É, meus anjos, é. Meus filhos são meus anjos, me dão assistência, graças a Deus. O conselho que eu deixo para todos, né, para os meus filhos, é viver unido, né? Nunca deixasse suas esposas, vivesse como eu vivi a vida toda, né? Mas o meu só separamos por morte. E agradeço a todos os meus filhos, que são muito bons comigo, me dá atenção, nunca me deixam só, sai um, a outra fica. E é assim, é a mensagem que eu deixo para todos, que Deus abençoe todos, que vivam muitos e muitos anos de vida, como eu estou vivendo, mais ainda do que eu não sei. E tudo de bom para eles, Nossa Senhora receba lá no céu, todos, né? E Jesus Cristo é o nosso Salvador, é Ele e Deus. É? E nunca façam coisas erradas. Ande certo como seu pai andou. É? Não vá enganar ninguém. É porque primeiro é isso mesmo. Você ser mal pagador, né? Você ser uma pessoa que gosta de bater no povo, gosto de matar, eu peço isso. Aí ele até hoje, graças a Deus, nunca aconteceu nenhum dar um murro em ninguém e nem nada, nem briga. Graças a Deus. Por isso eu sou feliz. Porque eu nunca vi um filho meu preso, graças a Deus. Nunca vi, nem quero ver. E nunca vai acontecer. Pronto, é isso. Agradeço a todos. Por tudo que fizeram por mim e estão fazendo. Nunca deixo de fazer, que a minha vida toda foi trabalhar para ver o bem deles, né? Acho um projeto ótimo. Por quê? É bom porque a pessoa tem lembrança do que fez, né? Do que foi, não é? E isso é ótimo. Eu gostei muito mesmo, gostei. Parabéns para eles que fizeram essas coisas. Porque ninguém nunca se interessou por isso. Né? Ninguém nunca se interessou e eles foram as primeiras pessoas que fizeram isso. Eu acho bom.
Acho ótimo, achei ótimo. Fiz certo. Pronto, se eu tiver errada. Parabéns para vocês. Vocês são as pessoas ótimas, paciente. Para mim você é um filho. O Sandro para mim é um filho. E esse aqui que eu não conheço também é ótimo. Pela primeira vez que eu conheci, gostei. E parabéns para todos. Que Nossa Senhora abençoe todos, viu? E lhe proteja nos seus trabalhos, todos que vão em frente, viu? Vão em frente, é isso que eu quero dizer. Não sei se eu estou errada, se eu estiver errada aí.